Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, você vai ouvir que mais 2 mil profissionais chegam essa semana ao Brasil para atuar no Mais Médicos. Firmada a parceria com Cuba para o desenvolvimento de novos medicamentos contra o câncer e doenças autoimunes, como alguns tipos de artrite e anemia. E ainda, foi divulgada hoje a lista de investimentos necessários para os Jogos Olímpicos de 2016. Estas e outras notícias daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as emissoras de rádio do país. Até lá!